emoção, vibração, garra e determinação. Um show de coreografias e musicalidade aqui no seu canal Banda Show. Poeta Carlos Drummond de Andrade, bairro Projeto N10, cidade Petrolina. Regente Marília Graziele, mor Carlos Reis. Agradecimentos, primeiramente a Deus, a nossa gestora Thelma Dias e a todos que contribuíram para o nosso sucesso. Mensagem: a união faz a força. Banda de percussão, poeta Carlos Drummond de Andrade, em julgamento!